Mas seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos de volta à nossa campanha jogando aqui com a Alcyon. Caramba, deixa eu arrumar isso aqui. De Crusader Kings 3, mais complexo de vocês comigo. E galera, nós descobrimos algumas coisas aqui entre o último episódio e esse. Nós descobrimos que o Papa, ele quase gosta muito da gente. Então, o que eu vou fazer é tentar entregar... Where is the... Eu vou tentar entregar a minha neta, que inclusive é Quick... Charming, interessante. pro Papa, tá? Por quê? Isso vai aumentar a opinião em nós em relação com o Papa. Ok? Vamos fazer isso aqui. Deixar as coisas acontecerem rapidinho. Ok? Ele aceitou. Maravilhoso. Então, agora, galera, o que, que eu vou fazer? Eu vou tentar pedir pro Papa... Cara, por que, que você não quer me dar um fucking claim aqui? Qual o seu problema? Mas nós acabamos de aumentar a opinião. What the fuck? Ah, é 5 por mês, ok. Tem que deixar um tempo aí pra coisa acontecer. Vocês viram? Vocês viram? Ok. Diplomacy. Posso ver se vocês deixam o Carlos Belli, isso é interessante. Cada aliança dá mais um de coisa, também é muito forte. E effectiveness também é bem interessante. Você deseja com os bem. Okay. Aquilo ali ainda não me dá muito. Eu deveria ter pego outra coisa. Aquilo ali não faz diferença nenhuma pra mim. Mas ok. Posso declarar guerra aqui, não vale a pena. Posso declarar guerra ali. Mas custa muito prestígio e também não vale a pena. Então, galera, o que, que eu tava falando aqui? Eu preciso. Tá? Eu preciso urgentemente ter uma facção aqui contra a minha pessoa. Eu preciso urgentemente tentar aprisionar esses caras, tá? Só que não são prisões tão fáceis assim. 27%, você 55% e você em 52%. E é visto como um ato de tirania, arruinaria meu negócio. Na verdade, galera, não vai dar pra fazer nada, não. Esse cara aqui é o único que eu posso aprisionar, mas ele nem participou da coisa, então é melhor deixar quieto aí. Uau. Vou pedir mais leves dele e usar o hook. Talvez, I don't know. Acho que eu entendi. Por um momento eu achei que o Prime daria sub gratuito no primeiro mês. Não, ele dá um sub gratuito por mês. Que foi? O cara de Veneza tá querendo fazer o quê? Ah, ele descobriu que eu estou fabricando um clã nele. Não dá nada, não. Velho, o meu Spy Master não gostar de mim é sacanagem, né? Meu próprio Spy Master não gostar de mim é sacanagem. Mas ok, vamos deixar o tempo passar aqui. Nós precisamos chegar em 81 para declarar a guerra embaixo aqui, né? Enquanto isso, nós estamos tentando conquistar a Veneza. Que, obviamente, foi o cara descobriu que eu estou fabricando um clã em Veneza em 80 e qualquer coisa. Então... considere feito. Eu quero passar esse Rally Point aqui pra baixo. Quantos exércitos Veneza tem? 821? Tem muito dinheiro? Tem. Eles podem contratar mercenários. É bom pensar nisso. Então eu posso declarar guerra em você. Isso aqui me custaria 90 de prestígio. Cara, esse é o problema, né? Eu não tenho tanto prestígio assim. Pera, what? Por que declarar guerra em você? Ah, o cara morreu. E agora é você. Ok. Gotcha. Hello there! Tá, eventualmente a gente vai declarar aquela guerra ali. Não por enquanto. Por enquanto, o que eu vou fazer aqui é... justificar a guerra aqui embaixo. E vai ser importante. É isso. Seja bem-vindo, Hotcake! Hotcake, né? Seja bem-vindo, meu querido. Obrigado pelo o seu follow. Tamo junto demais. Aí, do nada, o cara resolveu gostar de mim. Sei lá. É, obviamente você não vai encontrar segredos, né? Obviamente você não vai encontrar segredos. E o...
Isso aqui vai estourar. Isso aqui vai acabar estourando, de verdade. Sabe o que eu vou fazer? Vou criar mais exércitos aqui. Vou aumentar o tamanho desse Man at Arms aqui. Vou aumentar o seu tamanho também pra gente fazer siege mais rápido. Acho que vale a pena. Deixa as duas coisas aumentando aí. Vou perder um pouco de dinheiro com isso, mas estou ok. Esse cara aqui tá em guerra. Tá de boa. Ah, eu quero muito reformar aquilo ali. Fala sério. Poderia te aprisionar, mas não sei se vale a pena. Você tem 1000 exércitos. Você não tá fazendo nada demais, né? Você tem 2 títulos. Se eu te aprisionasse, pode ser que eu consiga tirar um título de você. E você deixe de ser um vassalo tão forte. Já sei, galera. Olha só. Eu posso aprisionar aqui. Cadê? Sumiu? What the fuck? Cadê o cara? Não posso aprisionar ele mais? Não, posso sim. Ok. Olha só, tive uma ideia. A chance disso aqui acontecer é, tipo, é mínima. Vai acontecer uma revolta, tá? Provavelmente. Eu mandei aprisionar. Ó. Aconteceu. Ah, os outros caras não entraram. Que pena. Eu achei que a galera ia entrar, mas eles não entraram, não. Deixa eu invadir isso aqui. O cara foi espancado com sucesso. E além disso, eu aprisionei esse cara aqui que vale 30 de dinheiro, é nóis. Good deal. Sei lá o que rolou. Mas good deal. Posso chamar meus aliados pra guerra, mas não vai valer a pena. Ah, que pena. Eu pensei que esses caras iam... Whatever. Já foi. Fazer nossa siegezinha aqui e ganhar essa batalha de uma vez por todas. Lado bom de aprisionar esse cara é que eu vou poder pegar um território dele. E a gente não tá fazendo nada mesmo. Se bem que já chegou em 81, né? Fazer essa siege aqui. E daí eu acho que acabou. Não, pera. What? Não. A siege não é aqui? Então ele é aqui. Pronto. 3.2 por mês é bem interessante. Esse cara tá andando pra lá e pra cá sem saber o que fazer. E nós furamos a barreira. Então o tempo de siege aqui é diminuído. Se não me engano, eu tinha um cara que tinha siege. Pera, eu tenho um cara que tem siege. É você, né? Vem pra cá. Meu knight. Esse cara, ele diminui o tempo de fase de siege, tá vendo? Pra 8 dias, galera. É muito roubado. É muito roubado. Meu Deus do céu. Tchau. Ah, ainda não deu. De alguma forma. Tá, então por que eu não consegui fazer siege aqui? Não faz muito sentido. Eu acho que eu vou fazer siege primeiro que ele, então eu acho que eu prefiro fazer siege ao invés de declarar guerra nele. Ao invés de ir lá combater ele. Eu furei de novo as barreiras, 8 dias de siege. Ele tá demorando 20 dias de siege, tá? O progresso é de 1.1, tá vendo, galera? Meu progresso aqui é de quanto? 2.7. Ok. Então pronto. Terminei. Enforce Demand. Enforce Dread. O cara tá preso. É isso. Pronto. Então menos um pra entrar em colisões contra ele. Pelo menos aquele cara lá tava de boa, né? Tem isso. Deixa eu modificar o contrato desse cara aqui. Eu sou visto como um tirano aqui. Eu acho que eu quero mais exército, talvez. Ou mais grana. Grana aqui não fez nada, né? Pegar mais exército mesmo. Usar um hook. Cara, um hook por conta disso não vale a pena. Eu deveria tirar o título dele. Sinceramente falando. E agora eu posso negociar esse cara. Por um favor ou por dinheiro. Pera aí. Cadê?
negociar. Denuncie seus clãs. Seja banido. Ganha o Wikiclan. Wikihook. Banir o cara não necessariamente é bom, mas eu posso pegar isso aqui. Ele vai aceitar em 15%. Ele me odeia por enquanto. Pior que esse cara não tem um herdeiro, né? Cadê? Você é daqui? Não, cadê você? Você é de onde? What the fuck? Cadê você? Você é... daqui, ok. Você não tem um herdeiro, então eu herdaria isso aqui. Eu posso te banir tranquilamente, isso aqui fica pra mim. Renuncie os seus clãs e seja banido. Tchau. Pronto, eu herdei aquilo lá, tá vendo? Só que o negócio é que agora eu consigo, galera, passar esse título pra alguém. Por exemplo, meu filho, tá? Então, meu filho e herdeiro. Já vou dar um títulozinho aqui pra ele. Toma isso aqui, filho, é nóis. Tamo junto. Esse outro filho aqui, ó. Mesma coisa. Toma isso aqui, é nóis. Pronto. E eles são meus filhos, eles me amam, então eles não vão entrar em coalizões ou coisas desse tipo. Em facções, coisas desse tipo. E daí eu diminuo a chance dessa facção estourar. Porque os caras me adoram, então eles vão me dar todo o território, tudo que eu pedi, basicamente. Legal, beleza. Então, menos um problema. E agora eu preciso declarar guerra nesse cara, nesse lead aqui. Eu não tenho causas belli contra você? What the fuck? Como assim eu não tenho causas belli contra você? Eu tinha um causas belli contra você. Por que eu não tenho causas belli contra você? Ah, fala sério. Eu tô clamando o ducado inteiro, é isso? Quem é você? Tá bom, continua aí. O cara tá fingindo que não tá descobrindo nada lá, né, galera? Ele vai declarar guerra aqui, mas vai me custar muito prestígio. Ganhar a cidade de Veneza não seria ruim. Cara, a cidade de Veneza, se não me engano, olha a quantidade de coisas que dá pra construir aqui, galera. É tipo, infinito o negócio. E é um castle holding, tá vendo? Ah, eu quero a cidade de Veneza. Vamos fazer isso? Vamos, por que não, né? Não tem por que não, certo? Vamos aprender esse cara aí. Pera, ele não fez nada. Estou sendo visto como tirano? Por quê? Why? Tipo isso. Deixa eu declarar essa guerra aqui, vai. Não estou fazendo nada, vamos lá. Vamos lá, saquear a Veneza. Vou ficar de olho se ele não vai levantar um monte de exército ali. Porque, no geral, os caras de Veneza, eles têm muito dinheiro. O cara correu gritando. 1900 exércitos ali correndo gritando. Tá, aqui eu não estou fazendo siege nenhuma, tá vendo, galera? Então simplesmente vamos por água aqui e fazer siege lá e boa. Esse cara aqui até ele chegar lá em cima, provavelmente ele não tem... ele não consegue fazer tanta siege igual eu. Deixa eu pegar o cara com o siege phase aqui. Pronto. Olha só. 8 dias. Progresso. 2.3. Uau, isso aqui é um forte nível 7. Caramba. Quebrei a muralha. Tô fazendo em 2 dias agora o progresso. Caramba, galera. Aí sim, viu? Aí eu vi progresso. Perks diplomático, vou querer. Cada aliança me dá mais um de diplomacia, isso é bom. Olha isso, galera, que insano. Quê? F
Fabricate a hook, a Dennis Cam exposed. Minha filha tá fabricando um hook em mim. Interessante. Ok. Não deu 100%? O cara tá fazendo sigilo lá em cima. Só falta ele me capturar, né? Tá, pra garantir que o cara não vai me capturar, eu vou me colocar aqui, eu acho. Vou esperar aquilo ali mais um pouquinho. Ele faz siege bem rápido também, esse cara. Uau. Oh, crap. Eu vou ter que subir até lá em cima. Vou ter que batalhar contra ele, senão eu não consigo... Cara, por que eu não consigo pegar... Ah, o negócio tá aqui nessa cidade? Não, cidade, cidade. What the fuck? Já fiz siege aqui. Isso aqui deveria ser 100% do War Score. Eu não consigo fazer siege aqui. Isso aqui é Castling Holding. Eu deveria fazer siege aqui. Ok, de fato eu estava fazendo. Tá. Só que aquela siege lá vai terminar primeiro, né? Oh, fuck's sake. Tá, 100%. Enforce Peace. É isso. Tamo junto, meu querido. Virei o Duque de Veneza. E aqui é ruim porque o Dodge Palace tá desabilitado porque eu não sou uma república, né? A enorme vantagem de ter um Dodge Palace é, tipo, gigantesca, mais taxas e mais tudo. Mas, pelo menos, eu tenho uma cidadezinha a mais agora. E eu poderia dar uma cidade... Vamos olhar nos nossos quests aqui, se tem alguém interessante. Minha filha tá aprisionada. Oh, e aí, filha, tudo bem? Como vai você? Denunciar ela? Não, não quero denunciar ela, não. Deixa ela quieta aí. Um cinto de dinheiro e um favor. Pode ser, whatever. Vou ficar com minha filha aprisionada aqui, não. Ela não pode gerar filhos assim, que não vai gerar renome pra mim, coisas desse tipo. Então é melhor não. Cara, não tem ninguém aqui, fala sério. Ei, vocês, tem quantos stewards? Nada. 13 stewards. Não tem ninguém aqui com steward decente. Vamos achar alguém aqui. Pera aí, galera. Vamos achar alguém aqui. Galera, eu acho que eu paguei pra libertar minha filha, tá? Acho que eu paguei e eu dei um hook pra libertar minha filha. Na verdade, eu mandei mal pra caramba. Só pra deixar claro. Foi isso que aconteceu ali. Esperar aqui um pouquinho. Sei que eu estou acima do limite. A gente já vai organizar isso. Agora, esse cara tem um hook em mim. Yay! Porque eu sou um ameba. Pelo menos você vai ser excomungado. Toma. Eu gastei toda a minha piedade de graça aqui, galera. Sou um animal também. Meu Deus do céu, fala sério. Pera aí, se eu tirar você, eu não tô em guerra, então tá de boa, né? Excommunicate War. 250 de prestígio, vou perder um nível de fama porque eu não tenho o prestígio necessário, certo? Mas eu poderia declarar essa guerra, certo? Ok, eventualmente a gente vai fazer isso, eu vou ganhar um monte de prestígio naquilo ali. O que você tá fazendo? Ah, você tá criando um claim aqui pra mim, boa. Significa que agora eu posso declarar a guerra nesse cara, certo? Meus claims, boa, boa. O exército dele é inferior, legal. Eu nem me lembro onde o meu exército tá saindo, mas nós vamos declarar essa guerra aqui.
Deixa eu só garantir. Quem que são seus aliados? A Suabe, Tuscany. Tuscany inteiro? Uau! E aqui eu tenho uns caras um pouquinho melhor, principalmente o cara da Boêmia, né? Pera aí, o cara da Bavária não é mais... What? A Bavária quebrou, galera. Olha só. Uau. Putz, por muito pouco. Eu só não consigo porque eu gastei toda a minha piedade lá. O Aka mandando bem como sempre, né? Vamos sair na peregrinagem, galera. Vamos sair na peregrinagem. Vamos pra Jerusalém de novo. E vamos declarar essa guerra aqui. Vamos lá. Você, declare war. Todos os meus clãs. Let's go, baby. Vai custar 90 de prestígio, né? Nós temos. Let's go, baby. Eu preciso muito que os meus aliados venham. Tem que levantar meu exército aqui. Quantos exércitos esse cara tem? Eu acho que não muito, na verdade. 2100. Tá, eu vou fazer siege aqui. Departure, ok. Eu tenho que entregar. Vamos lá, deixa eu entregar isso aqui pra alguém. Grant to. Meu knight, talvez. Alguém que tenha stewardship alto. Visor de stewardship, você já é meu vassalo. Não rola. Esse cara aqui tem 16. Lowborn. Midas, arbitrário. Ambicioso. Ambicioso é foda, não dá pra ter não. Calmo, stubborn, justo. Esse cara aqui é bom. E é italiano. O fato de ser italiano meio que é meio meh. Mas... cara, esse cara aqui tem 17 anos, é sério isso? Esse cara aqui tem 17 anos. Você tem claim, mas você não segura nenhum claim, certo? É, não. Então, você, Grand Titles, Veneza é seu. Boa sorte. Boa, boa. Você tem claim... ah, mas é um claim... oh, crap. Foi inútil. Mas ok, whatever. Deixa eu fazer minhas sieges aqui. O que aconteceu? Ah, tudo bem, vocês se juntaram à guerra. Ufa. Ufa, ufa. Eu tava lendo completamente errado aquilo ali, galera. Tá, deixa eu usar meu Hulk pra aumentar. Deixa eu aumentar a taxa. Sempre é melhor aumentar a taxa. Vamos fazer essas sieges aqui. Deixa eu trocar esse cara pra um cara de siege. Que isso? Ganhar 75 ou me ferir. Ou. Oh, crap. 58% de chance. Se ferir é uma porcaria, galera. Boa! Ganhei 75 de prestígio. Ou de qualquer outra coisa, sei lá. Gostei muito do visual do CK3. Cara, tá muito bonito, né? Quando eu começar a construir frota naval? Não tem frota naval aqui, cara. Vou mandar prender esse cara aqui. Espera que ele não fez nada. Está sendo visto como tirano. Por quê? É, tipo isso. O que é isso aqui? O que você quer? Ah! Você vai virar meu amigo! O rei Vratislav da Boêmia! É nóis, meu querido! Eu vou ganhar piedade? Não, eu quero amizade! Tá doido? Sou um amigo, meu querido! Pensa num cara que é amigo! É eu! Eu pedi um clã seu aqui. Não, não deu. Ok. Cara, por que que... eu não tô fazendo... ah, tô sim. Ufa. Por um segundo eu achei que eu não estava fazendo siege. Mano, guys, que é isso? 625 de piedade? Uau! Sou dedicado pela minha fé, galera. O próximo nível é Paragon of Virtue. Ah, continuei. Não tá fazendo nada. Vem pra cá, caramba. Eu cliquei. Beleza, peregrinagem terminou. Gastei uma bela grana, mas foi proveitoso.
Eu vou ter que ir lá nesse cara aqui fazer siege nele. Pera, você também tá em guerra comigo? Não, você é o mesmo cara, né? Ok. Quem é você mesmo? Bavária. Deixa eu fazer siege aqui também. Eu posso fazer tudo de siege? Posso. O cap é de 100%. Tá tranquilo. Que é isso? Ok, aumentei. É nóis. Eu quero muito fazer isso aqui, ó. Só que eu preciso de prestígio. E tá faltando prestígio pra caramba, galera. Criar um reino aqui vai ser essencial. Força aérea, daqui a pouco. Daqui a pouco nós vamos começar a construir os estilings aqui. Você pode ficar tranquilo que a força aérea aumenta do nada, galera. Falando em força aérea, deixa eu construir aqui um negócio que aumenta o ataque. Cadê? Número de knights é bem interessante, mas eu não quero. Porque eu vou precisar de 400 ducatos, né? Deixa isso pra lá. Eu posso vender alguém? Aparentemente não. O que esses caras estão fazendo aqui? Tá doido? Corre gritando, meu querido. Corre gritando. Corre gritando. Os caras estão vindo pra cá, o outro tá saindo, coitado. Pego com sucesso, né? Sorry, mas você foi destroçado. Agora tem 3K aqui. Vem comigo, galera. Vem comigo. Vem comigo. É isso. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Vem comigo, depois eu te explico. Vem comigo, depois eu te explico. Vem comigo. 5K contra esses 3K e 400 aqui. E aí, meus queridos? Superior quality. Ele tá com qualidade de elite, né? Uau. Oh, não! Meu filho! Ele morreu no combate! Não! Fiquei estressado, galera. Ele morreu nesse combate. Que eu vou mostrar pra vocês já já. Olha só. Olha só, galera. Olha só. Detalhes. Knights. Eu tinha 16 knights aqui. Morreram 2. Ou era 18 e morreu 2. Acho que era 18 e morreu 2. Entre eles estava meu filho, que eu esqueci de desativar pra ele não entrar como knight em lugar nenhum. Isso aqui é baronado, isso aqui é baronado. Ok, vamos fazer essas siege aqui. Quê? Não tá fazendo siege não? Então vem pra cá. O cara tá todo machucado ali, tá vendo, galera? Deixa eu ver se ele tá wounded mesmo. Ele tá wounded, tá vendo? Tá machucado. O que que tá rolando? Manipulação do príncipe bispo não sei das quantas. Posso ganhar um weak hook nele. Weak hook é interessante. Posso excomungar ele. Não vou fazer isso, não. Ok. Ganhou um weak hook. Eu poderia aprisionar ele, mas eu não acho que vale a pena. Você é um vassalo poderoso. Você tem 1000 exércitos. É muita coisa, na verdade. Tá, eu preciso aumentar a autoridade da minha coroa, galera. Tá muito baixa, tá ruim isso aí. Vou fazer essa siege aqui rapidão. Daqui a pouco eu quebro as barreiras. Let's go, baby. Os caras já estão aqui de novo, fala sério. Vou esperar esse cara travar a movimentação, vou pegar ele, quer ver? Não, faz aqui, por favor. E agora vamos pra lá. Ah, o cara correu. Que pena. O cara não pode deixar tirar aquela siege ali, não. Oh, dá um jeito lá, galera. Pelo amor de Deus.
Tô trabalhando aqui, vocês não estão fazendo nada, pô. Tô com os caras pra correr, hein. Tem alguns prisioneiros aqui. Os caras custam cinquentão. Cinquentão é cinquentão, né, galera? Cinquentão é dinheiro pra caramba. Mais cinquentão. O que que tá rolando? Um novo oponente, o quê? Sei lá o que que rolou ali. Vamos dar Enforce Demand. É isso. Ganhei fama. Disband. Ok. Estou bem acima do... Oh, crap. Eu peguei só isso aqui. Não isso aqui. Mandei mal, hein. Eu jurava que eu ia pegar isso aqui também. Mas ok. Whatever. Vamos ver se tem algum título que a gente possa criar aqui, galera. Aparentemente ainda não. Ah! Tenho 20. Falta 2. Ok. Galera, eu vou encerrar esse episódio. Meu nome é Waka, mais que um prazer vocês comigo. Aquele abraço, até mais. Tchau, tchau.